logou, já apertou F3, olha lá. Botou a isca. Tá... Ah, já achou, velho. Nossa, o salmão grande, como vem? Não, tá pesado, aí, esse salmão tá bruto. Salmão médio. Eu tenho que botar a caixinha, mano, não vale. Mano, peguei um baú! Peguei um baú! Mas é T4, você não vai pegar... Ai, um baú! Ah, é, é T4. Chegue um pouco mais perto. Por sua causa, manda um salve pro S-O-E-Z-I-N-H-O. Ah, o cara tá me invadindo, esse filho do Makenga. Bombado. Esse cara tá me invadindo, mas toda hora, velho. Mano, por mim, depois dessa é full pesca, velho. Até 5 da manhã. Nossa, Rek'Sai bot. Que jogador caro. Rek'Sai tá subindo mid aí, velho. Joga pra cima aí. Eu tô no Biri counter aqui, velho. Só que é o contrário. Olha lá, o Shunio tá boladão ali no top. É, os caras é pica mesmo. Alô, Shunio. Nossa, MF dando face check ali no bot. Inimigo do meta. Cara, o LoL é muito injusto, né? O cara tá de MF, deu face check contra um Nautilus e morreu. Coitado. Pior que eu acho que a Rek'Sai pode estar dando cover. Deixa eu ganhar, pô. Tô no lanche, tô no lanche. Nossa, que Rek'Sai, que crime. Boa, Iodinha. Quer ajuda pra puxar? Tá bom. Ai. Ai. Ai, ele ganhou, mano. Eu vou morrer. Eu morri, tô vivo. Coé, Pimp, manda SLV pra Maceió. Tô no rolê. Conectei a live na caixa de som. O som do rolê parou. Manda um salve pra GLR TBM KKKKK. Você não viu isso? Tá ligado quando você ulta de Chaco, aí você vira dois? Mano, eu ultei. Aí eu fui dando chase no cara. Só que aí eu continuei dando chase e mandei o Juninho pra trás. O cara só virou no Juninho. Explodiu, morreu. E aí, Odinha, defenda o top ou te ajuda o mid? É, se você quiser, irmão. Se o coração estiver aí mandando, você faz, mano. Tá muito triste, mano. Passadinho, né, irmão? Ai, joguei so bad, velho. Vai, mata o Shunio aí. Ei. Ah, velho, a ult do amigão, velho. Caralho, velho. Cuidado que eu acho que ela tem ult. Relaxa, MF tá dando cover. 0/5. Nossa, a Rek'Sai ficou forte do nada, velho. Lamentável. Pô, a gente ganka, a gente se esforça, a gente, pô... Aí o bot vai lá e fica o quê? 2/10. Open. Partiu pesca? Nossa, uma hora de pesca pra fazer a DG depois. LoL é um jogo feito pra você jogar relax, mano. Tipo, no WhatsApp, no Facebook, jogando outro game. Negócio de jogar tryhard, querer ganhar é meme, velho. Caralho, velho, não morreu, velho. Ah, vai todo ser você mesmo. Ah, eu morri também. Minha avó precisa ir no Jiu-Jitsu. Vai atrasar. Porra, eu tava benzão na fita, mano. Tô todo cagado agora, velho. Joga pelo GP que tá bem. Joga pelo GP, não pelo caçadinho. Nossa, eu tava amassando, velho. Caralho. Só faltou a MF dar dano, fala tu. Vem cá, Nautilon. Vem cá. Morri.
My bad, bot. Não consegui ajudar vocês. Mano, vou abrir no New World aqui, tá, velho? Leva mal não, tá? Não, beleza. Só pra ver o baúzinho ali. Eu fui Champion Diff também. O Ari tá uma bosta, né, chat? Não, não foi Champion Diff. Não mete essa. Não. Você podia estar com o Jaspion aí no mid, amigão. Quando você tem uma bot lane premiada, não tem como. Ó, meu boneco não dá dano, velho. Dá o peel. Tava no CD, calma. Quer matar ele? Nem fudei. O Word tá valendo a pena jogar, mesmo tendo pouco tempo. Mano, ele tem um coração congelado, velho. É, obrigado mesmo. Nossa, esse cara é um big boss. Vai, trouxa. Vazei. O que é mais difícil, né? Esse jogo ou ADG que a gente vai fazer? Esse jogo. Não ganhei uma vez ainda a invasão no oficial. Tá muito difícil de ganhar, velho. Tá muito bufado a invasão. Ainda bem que a galera não deu FF, porque eu tô sentindo que ainda dá pra virar esse game, viu? Ó, tem game. Vamos, Baron? Vamos. Pior que eu não tenho ult. E eu não rushei o item que eu deveria ter rushado. Acho que não dá pra ir Baron, não. Nossa, esse caçadinho... Mano, vamos matar esse cara, pelo amor de Deus. Não vamos, não. Deixa, não. Deixa ele vivo, velho. Vindo 40 waves aqui no top. Ó, Biri. O Biri falta de dano. Nó. Sucumba. Ah, tá. Tô na fama aí pro Jace? Mano, o Shunyu tá bolado. Nossa, pentakill do caçadinho. Velho, eu fico indignado. Como é que esse herói pula tanto, né, velho? Ele tem ult, eu acho, hein? Boa. Nice. Tá de boa. É só o GP usar a passiva bem agora, com os minions entrando na base. Pra cada wave de 6 minions, ele estourar um barril e ganhar 5 de gold, é 30 de gold a mais do que uma pessoa comum farmaria. Se ele fizer isso por umas 10 waves... 40 waves. É 300 de gold. 40 waves é 1.200. É um bom item na frente. E aí a gente diminui a vantagem de gold e tem uma chance de vitória. E ah, GG. O cara morreu mid, pô. Não, não é GG não, não é GG não. Não é não. Eu levei o meu. Mano, vocês estão 3v1 aí. Vocês estão 3v1 aí. Ah, tá. O Nautilão ficou louco, meu parceiro. Morri, mas morri como herói. Flechou o menino aqui. Mas por que que ele flechou? Quem que tá aqui? Ele tem um... Puta, o GP morreu. É game. Nossa, my bad. É que eu tinha que caçar o rato, tá ligado? Não tinha como eu ir no Nautilus. Só que ele passou do lado que eu não tava. Mas tudo tá bom, a pesca resolve tudo. Tá bom. NT, né? NT, deixa eu ver. Puta, será que o Torin tá off? Ai, o Torin tá lá. Mano, certeza que ele anima uma DG. Vê aí se vai rolar a DG. Mas você vai querer ir agora ou você vai querer dar uma pescadinha antes? Ah, tem que ser agora, pô. Tem que acabar 8 da manhã. Deixa eu ver. Vou puxar ele aqui.